Fala, galera. Nosso programa hoje vai ser um pouquinho diferente. Não vamos ter uma entrevista, mas uma roda de conversa com um convidado muito especial. Ficaram curiosos? Vamos lá. Mas primeiro, produção, solta a vinheta. Boa viagem, minha mãe fez uma viagem, hoje me deixou saudade. Boa viagem, minha mãe fez uma viagem, hoje me deixou saudade. Ah, minha mãe, o que aconteceu? Por que não seguiu os conselhos de Deus? Ah, minha mãe, e como é que você se sente ser um ex-internado e agora um menino com um futuro todo brilhante pela frente? Nem às vezes nem eu tô acreditando. Mas, tipo assim, quero seguir em frente. Tipo assim, eu me sinto bem, né? Porque, tipo assim, pra quem nunca teve um ponto, não, ou pra quem já teve, né? E não abraçou, tô tendo mais uma oportunidade de querer mudar de vida. Aonde que tudo começou? Onde que você tirou essa inspiração de cantar rap e onde tudo começou? Pô, o rap que eu achei mais que me impressionou mais de eu fazer foi o rap que eu fiz pra minha mãe, que foi o começo, praticamente pra mim foi o começo. Os outros que eu fiz, pra mim não tinha ainda, eu não tinha noção de que eu poderia fazer. Tipo, que eu tô fazendo um projeto de mentoria. A gestora do meu programa é a Marilu. O programa Mentoria, ele trabalha através de oportunidade e o nosso trabalho é desenvolver e encaminhar, né, para qualquer área profissional. E no caso dele e do parceiro dele, o Juninho, é a música. E quem tá me dando assistência de quando agora que eu tô saindo, tá me dando as oportunidades agora é o seu Antônio. Então nós estamos fazemos agora o inverso do que é feito lá fora. Aqui uma ressocialização e lá fora um trabalho de prevenção e conscientização para ajudar o jovem a ser encaminhado para não vir parar dentro do degase. E minha irmã que também tá me incentivando bem em eu fazer isso, andar para frente. Eu sou a irmã mais velha, mas não só dele. A gente somos 9 filhos no total. E desde pequeno sempre tomei conta deles. E aí, depois que minha mãe faleceu, depois disso tudo, eu tomei pra mim a responsabilidade de, tipo, fazer o que talvez minha mãe não teve tempo de fazer, que é fazer tanto ele quanto os outros 4 irmãos crescer, subir na vida, sabe? Se formar, estudar, trabalhar, criar uma família, e para mim isso é hoje meu maior objetivo. Ó Deus, por isso eu escolhi errado. Eu não ouvi a sua voz, só a voz do pecado. Aí eu vi.